Venha participar de aulas práticas de capoeira todos os sábados, a partir das 18 horas, no ginásio do SESI, em Umbaúba. Aulas para todas as idades, homens e mulheres. Inscrições abertas através do telefone 79999533807. Repetindo, 79999533807. Participe com a gente das aulas práticas de capoeira. Apoio: Conselho de Mestres do Estado de Sergipe, Secretaria da Cultura e Turismo e Prefeitura Municipal de Umbaúba. Pratique capoeira, o esporte que revitaliza o bem-estar.